E esse aqui ficou uma lua. Masterchef. Masterchef. Anota. Sabe a diferença de uma dieta de um homem, né? Que come, por exemplo, o Vitor. É mesmos ingredientes, mas quantidades diferentes. Aqui eu tenho um ovo inteiro, duas claras. Aqui eu tenho uma panqueca com 50 gramas de uva e 50 gramas de maçã. 5 gramas de leite em pó desnatado em cima com calda zero maple. Essa daqui. Do Vitor são 3 panquecas, são 100 gramas de maçã, 100 gramas de uva e 5 de leite desnatado também. Tá? E aqui ele tem 2 ovos inteiros e 5 claras. Diferença entre uma dieta e outra. Agora é melhor o Vitor vir logo, senão esse mosquito aqui, nossa senhora. Gente, acabei de ganhar um presente. Eu tô abrindo o presente. Muito obrigada. A minha irmã mandou aqui. Presente de Natal, cara. Que a gente ia passar Natal junto, mas acabou que não deu pra saber. Não sei o que é. Tô tentando abrir aqui pra ver o que é, né? Vou abrir aqui, vamos ver. Oba, seu pedido chegou. Embalamos e enviamos com carinho. Ah, tá, isso aqui é da própria loja. Muito obrigada, loja, mas eu não vou poder comer as balinhas. Ah, da canequinha. Já dá pra esfriar, véi. Olha só, tô fazendo um cafezinho aqui e vou fazer uma panqueca aqui pro Vitor. Já vou estrear na minha cara. Você tá doido. Cara, velho, que doido. Nossa, velho, tenho que agradecer a Lu. Que isso, cara. Vou até mandar um agradecimento aqui. Nossa, eu não comprei nenhum presentinho pra ela. Falei, tô sem presente. Oh, que linda. Gente, se vocês não sabem, eu amo o Stitch. Meu desconto de tela é o Stitch. Minha tatuagem tem o Stitch. E agora, ai, que linda, sério, amei. Nossa, vontade de chorar aqui, amei. Olha, gente, panquequinha gostosa que eu fiz aqui. Já usando minha canequinha que eu ganhei da Lulu. Amei, amei. Bora no cafezinho da tarde. Gente, eu ri tanto ali agora que vocês não têm ideia, velho. Chegou uma encomenda pra gente. E, velho, o Vitor comprou. O Vitor é ignorante nessas coisas de mercado. Tipo assim, velho, extensão. Comprou 20 extensões de uma vez. Ai, não tem. Não tem pilha. Aí comprou, tipo assim, 4 pacotes de pilha, sabe? Tipo assim, o Vitor, ele não tem limite. Só que dessa vez, ele extrapolou os limites. Ele comprou 500 parafusos, velho. 500 parafusos, 500 buchas, 500 tudo. Eita! Que a gente tá arrumando ali o escritório, tem que pegar aqui uns quadros, mas 500, velho. 500, velho. Vida muito exagerada nas compras dele. E ainda chega no Mercado Livre, que tipo, chega em um dia. 3 dias depois. Gente, olha que comida linda que acabei de preparar. No meu eu coloquei 150 de patinho, 40 de arroz e 20 de mandioca. Aí deu praticamente 10 cada, né? E saladinha, ó. A gente sempre vai tentar dividir assim, beleza? Ó, 50% salada,
25 proteína e 25 um prato bem colorido, bem completo do Vitor. E ainda tem um saladinha extra aqui se precisar. No dia seguinte. Aí, gente, vou fazer um shake. Acabei de fazer o carne, gente, né? E vou fazer um shake agora. Vou usar esse whey da Gold, sabor de chocolate. Vou usar um pouquinho de leite desnatado. E vou usar essa calda aqui da Barato Suplementos. Vou ficar um shake proteico bem gostoso. Vou segurar aí até a hora do almoço, né? Porque como eu acordei mais tarde hoje, ontem a gente voltou da academia, era quase 2 horas, né? Então, agora fazer um shakezinho aqui. Segurar até na hora do almoço, que eu não vou tomar café agora, não. Também poupa as calorias, né? E o whey, bom que ele sustenta bem. Vai dar uma segurada boa. Então vamos fazer aqui um shakezinho. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching. Never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic. With this logic, you can't stop it. It's been crying. Vou fazer aqui pedras de gelo. Agora vou pegar a calma. Pra ficar bonitinho nosso copo, vou jogar ela aqui no copo. Fica parecendo um milkshake. Agora a gente joga nosso drink. E pra finalizar, só um caradinho. Prontinho. This is war with the enemy. Think that it was meant to... Olha, gente, esse é o kitzinho que eu falei com vocês. Que aí já vem a cinta, um ketchup pra ajudar aí na dieta, um molho pra fazer as panquecas, o shake, isso vai ficar muito gostoso. Um Love Strong, que é um energético muito gostoso, que é meu favorito, esse sabor. E um galão da Barato Suplementos ainda pra te ajudar a tomar água. Estou tomando aqui também. E galera, seguinte, cara, vamos fazer aqui o pedido agora. Vamos ver o que eu vou pedir. Vou pedir esse biscoito de arroz, que eu amei ele. Vou pedir de limão e vou pedir um de chocolate. 4 de limão. Eu vou dar um spoiler pra vocês também, galera. Olha só, esse aqui é um spoiler do site novo. Na íntegra pra vocês, galera. A gente tá mexendo algumas coisas ainda, tá? A gente vai dar uma finalizada no site em breve, um lançamento pra vocês. O site vai estar linkado aqui com o Instagram, vai ter um blog. Vai ter umas coisas especiais aqui que eu não vou falar ainda pra vocês. Mas tá em caminho, galera. Se Deus quiser, no final de fevereiro ou março, a gente vai já conseguir lançar esse site pra vocês, até que enfim. Agora, voltando aqui pro nosso pedido, vou acrescentar algumas coisas aqui e já volto com vocês, hein? Olha, gente, tô pedindo algumas coisinhas que eu já precisava. A Ruby Band, que é aqueles elásticos que vai ser importante pra minha nova fase, né? No meu novo protocolo, eu vou precisar usar. Esses bolinhos aqui, que é uma delícia, que ajuda, né, a saciar a vontade de comer doce durante aí o dia. Eu adoro um docinho, principalmente depois do almoço ou à noite, antes de dormir. Então já vou pedir aqui também. Vou pedir as pás de amendoim, essas aqui que foram meus sabores favoritos, que é o leite em pó e o de cookie. Vou pedir uma de cada. E esses biscoitos também. Você percebe que eu sou formiguinha, né? Adoro um docinho. Então já vou fazer o pedido aqui. Eu já trazei um pouquinho, meio dia, mas vamos finalizar aqui o pedido. E vamos ver quanto tempo eles vão demorar pra entregar. Se eles vão entregar hoje, como que vai ser. Galera, pedido concluído. Vamos ver, agora tô ansiosa pra ver se o pessoal vai fazer tudo certinho lá. Se vão entregar realmente a jato, porque a gente tá com um negócio de entregar a jato. Então se a pessoa comprou hoje, até 3 horas da tarde vai ser enviado hoje. Então provavelmente amanhã, como eu tô morando aqui e Sedex é um dia útil, né? Então amanhã já tem que estar aqui. Vamos ver. Teste de qualidade da Barato Suplementos. Vamos ver. Ai, gente, tô animada. Então é isso, ó. Aproveita lá na Barato Suplementos, tem várias promoções, lançamentos. Em breve site novo também pra vocês. Tem muitos produtinhos novos em promoção. Muito legal, tá? Aproveita, corre lá. Esse kit do chá, muito legal, que vem com uma taça, muito linda essa taça. Eu deixei a minha lá em BH com minha mãe, mas ela é muito linda. Aproveitem também esses chás pra emagrecimento. É ótimo pra mim, pra depois da tarde. Promoção, pré-treino, novidades no site. Corre lá, aproveita, que em breve esse site terá cara nova pra vocês, nova identidade, muitas bonificações pra vocês também, beleza? Sempre a gente trazendo aqui o melhor pra vocês.
Gente, seguinte, eu fui assim olhar se o pessoal já tinha enviado os pedidos ou ainda tava em separação ou pago. Véi, vocês acreditam que olha só, a gente pediu meio dia e meio, 2 horas foi em separação e 3 já tá como enviado. Tô tipo assim, véi, foi muito rápido mesmo. Olha aqui, vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso aqui, pago em separação, provavelmente foi um horário aí de almoço. Em separação e enviado logo em seguida, rapidão. Agora vamos ver se o pedido vai estar certinho quando chegar aqui, hein? É verdade. Olha, cara, Me dá que licença, delícia. me dá licença, Nosso me dá cafezinho licença que eu sábado. vou experimentar. Ah, peraí, deixa eu apresentar o menu. Omelete, panqueca e fruta, deixa eu comer. Panqueca, aí você tem a frutinha à e parte shake. e esse que é um frappuccino proteico. Ah, primeiro. Experimenta aí. Na moral, viu? Vitor foi terminar de tomar banho e eu falei assim, vou fazer café. Aí eu falei, o que que você quer de café hoje? Aí ele me surpreenda. Surpreende? Na moral, gosto de peito de peru? Peito de peru, meio peito de peru e meia fatia de queijo. Só pra dar um gostinho muito a mais, mesmo. Tomatinho e chimichurri. O seu tem segundo um, prato do dez, menu. Dois. Opa. Eita, tem uma faca aqui, ó. Gostoso? Ah, panqueca eu decidi não pôr muita coisa, tipo, pasme disso estranho pra ficar mais livre as coisas, massa mais saudável. Banana, não precisa experimentar. É, né? Ali é a frutinha a mais pra você pôr. E o frappuccino. Hoje, você viu que eu não pus com calda de chocolate. Repara que a sala em volta, tá? Que é a calda de eu pus caramelo, caramelo hoje. Em volta. E esse aqui ficou com valor. Ficou bom. Mó diferente, tá tipo Starbucks, brother. É, você tá mandando bem, velho. Frappuccino da bar. Café, whey. Nota gostoso demais. Calda. Zero. E eu fiz com água, nem com leite foi. E o cafezinho tá só no fundo, assim, um cafezinho, entendeu? Só sentindo ele lá no fundinho. Ó, galera, eu ensinei a receita do frappuccino lá no Instagram. Então, se vocês não acompanharam, vai no Instagram, já deixa o like. E eu quero ver todo mundo reproduzir a receita, hein? Masterchef. Masterchef. Anota. Ué, não comi ainda. 10! Você não precisa. 10 de é tudo? É a minha nota. É, oi, 10 de tudo. Amanhã, com certeza. Gente, a caixinha chegou da Varácio Flamengo. Agora vamos ver se a galera mandou certinho, né? A entrega a jato, realmente foi a jato, já chegou aqui. Viu a nossa velocidade? Chegou ontem, o porteiro deixou aí hoje. É aqui, ó. Não chegou ontem. Aí vai pedir em nome de Beatriz Flechia. Aqui, ó, é. Agora vamos abrir e ver se tá certinho aqui dentro. Vamos ver, mas chegou que bonitinho. Bem. Vai abrir na cozinha, pô. Vai abrir na cozinha mesmo? É, coisa de comer. Ah, é de comer, não sabia. Eu só faço coisa de comer, cara. O biscoito de arroz. Limão? Eu não lembro de eu ter pedido esse sabor. Será que foi? Tem que conferir, hein? É, eu vou conferir. 2 bolinhos. Que ninguém avisou na hora se fosse trocar, não, hein? 4 de limão. As postas de amendoim. 2 bolinhos. E de leite em pó. Dr. Peanuts. E o kit com as faixinhas que eu vou usar no meu novo treino, que eu ainda preciso. Tava mesmo, xinguei já. Xingou já, é. E veio 2 faixinhas de brinde. Ah, veio brinde ainda? Veio brinde. Sem você pedir? Sem pedir, eu já veio. O que veio de brinde sem você pedir? Eu... Mas vamos descobrir o que veio, só pra galera saber o que chegaria na casa dele, ó. Veio 2 sachês de amendoim. Oi, vem muito nesse aqui, sachê, velho. E esse aqui é uma dose, é 30 gramas. 20 gramas. 20? 20. Aqui, ó. E um porta-cápsula da Barato, personalizado. Mostra direito. Agora eu vou ter... Mostra direito o porta-cápsula, cara. Abre ele, bonitinho. Aqui, cara. Não deu pra ver direito. Aí, ó. Aí, ó. Tá Barato tudo aí, velho, ó. E veio com um brinde, velho, ó. Se não fez certinho, eu vou entrar em contato no SAC. Não, boa. Fingindo você é a Beatriz. Gostei. E pra ver como que o SAC vai te atender. Entendeu, mano? Sim. Você pode até fazer uma trollagem, fingir que seu pedido veio errado. Mas aí eu tenho o número, todo mundo tem meu número lá, salvo. Não, você usa um outro. Mas você tem um número novo? Ah, eu arrumo um, tenho. Olha, galera, que legal que chegou aqui pra mim. Vou mostrar tudo pra vocês, aqui chegou aqui da oficial. Tô muito feliz. Que é aquela linha toda que o pessoal lá do aeroporto jogou fora. Não sei se vocês lembram. Que teve aquela confusão toda, que eles tiveram que abrir a mala e jogar tudo fora. Que só sobrou a vitamina C. Então a gente tava fazendo tratamento só da vitamina C. E minha vitamina C tinha acabado. Aí eu pedi mais pra repor. E chegou, ó, toda essa linha aqui de cuidado com a pele, com o rosto, tá? Anti-espinha, anti-idade, hidratação.
loção. Aí aqui também é loção de pele, hidratação da pele. Um sabonete líquido muito bacana. É, olha aqui, creme para hidratação, né? Para as mãos, hidratação também para os pés. Muito legal. Tem um de massagem também. Muito legal, galera. Ó. E chegou aqui também junto com a nossa vitamina C que eu vou usar, né? Que é esse creme aqui noturno. Então a gente vai passar nossa vitamina C e depois o creme pra proteger a pele ainda mais. Então é isso. Lembrando que vocês têm cupom de desconto lá na Oficial Farma, tá? Termogênio cabelinha, Enzimax, pra ajudar no intestino, probiótico. Então corre lá, aproveita o cupom de desconto bar pra vocês ganharem mais conteúdo, beleza? Olha, galera, eu tô aqui no cinto de segurança, que esse exercício aqui vai ser pesado. Tô treinando aqui, Gucci. E, galera, esse exercício aqui é muito da hora. Pra que é o cinto de segurança? Pra fazer com que a gente não mexa aqui, né? Nosso lombar, nosso glúteo, nosso cóccix. Toda essa parte aqui que fica encostada, que é as costas, pra gente não movimentar e fazer isoladamente um movimento do glúteo aqui nessa máquina, ó. Eu gosto demais desse daqui. Ó, é o movimento sapinho que eu chamei. O Vitor até pôs no protocolo. É, inclusive, no próximo vídeo eu vou trazer pra vocês meu protocolo. Minha nova dieta. Vou mostrar pra vocês também. E mas aí eu gostei que eu chutei sapinho. O Vitor colocou no protocolo sapinho. Aí beleza, ó. Um, dois, e segura. E vai. Dois, segura e vai. Aqui, ó, essa parte toda aqui do glúteo você se sente apertando. Que é o que a gente quer. Que nesse glúteo aqui desenvolva.